dizendo. O trono do Imperador Mongol fica no alto da... Permita que eu reforce sua armadura, senhor. Isso vai mantê-lo seguro. Obrigado. Você parece distraído. Está tudo bem? Temos muito o que temer agora, senhor. Mas ainda há lugares bonitos para nos lembrar o que importa. Até os pássaros sabem. Eu segui um bando até um lugar que me encheu de paz. Eu escrevia haikus em lugares assim. Não tinha lugar melhor para concentrar mente e corpo antes da batalha. Espero que encontre a paz de novo, Lord Sakai. Trabalho com qualquer armadura. Lido com metal, madeira e tecido. Espero que ajude. Desculpe. Preciso mais do que isso. Вот, он упал!
Minha vida. Você está salvo. Ai, que saudade de nadar. Só assim para relaxar. Negium Harsinta! Tenho certeza. Você vai ficar bem. Ah, enfim. Obrigada, Lorde Sakai. Vá. Cuide-se. Acham que sou fraca. Vão ver se...
Devemos a nossa vida a você. Tome a chave para a armadura de Gosaku. Faça bom uso. Você já viu a armadura pessoalmente? Nunca ousaria olhar, senhor. Tínhamos que guardar para alguém como você. Essa é a última chave. O músico disse que a armadura está em uma colina em Akashima. Espero que não tenha sofrido. Tem uma coisa boa que os mongóis fizeram por mim. Como diz isso? Eles mataram tantos. Até seu futuro marido foi pisoteado pelos falta de sair no meu barco. O que aconteceu? Diferente. Talvez. É, você tem um cheiro melhor. Mas... fiquei pensando se você era. Não me sinto tão bem desde que os mortos. Não foi um simples pano. Saí dele me sentindo como um chão. Mais forte. E mais confiante também. Don't touch that!
Pare! Mongóis chegaram primeiro. Está. A armadura de Gosaku. Os mongóis serão os primeiros a sentir seu poder. Resistente. Incrivelmente leve. Thank you.
Vamos, Nobu. Você vai ficar bem. Acabou. Obrigado. Procure um lugar seguro. Cuidado. Sinto tanta falta deles. Ainda não. É perigoso. Lá. Não se mexa. Serei eternamente grato. Vá e se proteja. Negium Harsinta, tendo. Logo vai estar livre. Nunca gostei da Tomoe. Sabia que ela era má.
Ainda não. É perigoso. Shinharu! Por favor, me solte! Não se mexa. Ainda estou vivo. Obrigado, senhor. Tome cuidado lá fora. Deve ter um jeito de sair dessa ilha. Cavalos nadam, não é? Tem algo que o senhor possa oferecer da sua caçada? Só o melhor para você. Até breve. Volte se precisar de alguma coisa, senhor. O comércio anda bem complicado, senhor. Se puder trazer mais, é seu. Que os camis o protejam. Onde você foi ontem? Um lugar pra...
Ladrões e assassinos estão por toda parte. Mas os bandidos ao redor de Yoshi são piores do que os invasores. O pior que se pode fazer é se aproveitar do próprio povo. Uma mulher na vila de pesca de Cat perdeu a família para os demônios. Com certeza, ela apreciaria a ajuda de um samurai. Todos aqueles corpos na forja de Komatsu